Fórum Madeira Global, a 30 de julho, no Centro de Congressos da Madeira, sala de conferências. Queremos garantir uma maior participação dos nossos conterrâneos espalhados pelo mundo e assegurar o seu envolvimento na assessoria ao Governo Regional na definição das políticas para o setor. Fórum Madeira Global, a 30 de julho, no Centro de Congressos da Madeira, iniciativa da Secretaria Regional de Educação, através do Centro das Comunidades Madeirenses e Migrações.